Você tá deixando muito aberto aqui, ó. Faz ah? Aqui, ó. Uma defesa daqui, ó. Dá uma aqui na minha costela. Vontade, não é aqui não, não é brincadeira. Vai. Vai. Não, não é assim que você tem que fazer assim, ó. Assim, ó. Vai. Isso, vai. Aí, ó, vai. Ó, vai. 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 Entendeu? Se defenda. Vai. Isso. Não aqui, deixa eu ver aqui. Vai. Segura. Vai. Faz um pouco. Quantos golpes você acertou em mim? Bem pouco, né? Tá vendo? Pouca força. Semicontato. Não abaixa a guarda, Zinho. Uma mão vai, outra fica, Zinho. Não, não é assim que defende, não. Henrique, defesa, acerta a defesa aí. Acerta a defesa. Não abaixa a guarda, Henrique. Ataca também, Henrique. Mas sem abaixar a guarda. Vai, sem muita força, Cláudio. Não abaixa a guarda, Henrique. Não abaixa a guarda, Henrique. Guarda levantada, Cláudio. Uma mão vai e outra fica. Vai, Henrique, não aguarda certa na cara. Isso, vai. Não bate forte não, Cláudio. Henrique pode bater. Ô, não é assim não. Ô, não é briga de menininha, vai. É tio, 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 não. Vamos? Direito. Direito, Henrique. Devagar, Cláudio. Domina a força. Henrique, uma mão fica, outra vai.
Ô, Cláudia, a guarda alta. Guarda alta, Cláudio. Uma mão fica, outra vai. A outra, usa outra mão também. A mão fica. Tá bom.